Fala, galera! Eu não tinha olhado pra câmera aqui ainda. Fala, galera! Eu vou do Fusari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente cabeludos. E hoje estou aqui pra responder essas dúvidas duvidosas enviadas por vocês. Hoje eu acordei e falei: não, tô careca, não aguento mais. Não vou fazer mais o SBS. Não chega a pergunta, a galera não curte mais. Mas eu recebi essa imagem, então. Não dá para ignorar, descobrir que vocês amam tanto o SBS ao ponto de procurarem nas entrelinhas do mundo as respostas que tanto canonizamos aqui. Então vou continuar com o SBS? Vamos continuar. Deixa suas perguntinhas aí. Posso pedir só uma coisa para vocês? Estou no WeBest novamente, o maior prêmio da internet brasileira. E tudo isso graças a vocês. Estou no top 10, super difícil, né? Canais aí com milhões e milhões de seguidores, mas eu confio na força do SBS. Do One Piece, do Hunter x Hunter, Jujutsu Kaisen, dos calvos, dos andróginos. Tô representando tudo isso daí lá. Você curte o canal? Clica aí, deixa seu voto, tá bom? Vota com as suas contas aí, dá aquela super força pro Mangão pra gente conseguir entrar no top 3, que eu já consigo ganhar um prêmio lá no palco. E qual cosplay eu vou esse ano? Vou deixar vocês escolherem. Votem aí, dê essa força pro Mangão e vamos lá tirar todas essas dúvidas duvidosas. Ah, você perguntou aqui dos desenhos do Doni. Anota aí, Chiquilhão Dourado será o responsável por transportar os aliados do Chapéu de Palha na Guerra Final. Olha que interessante, né? É um uso moderado até pro poder dele. Lembrando que eu sempre disse para vocês, né? O poder do Chique, ele é complicado para ser usado na série. O fato dele conseguir voar, não com o navio, mas uma ilha inteira. Ele pode cruzar a Red Line, pode atacar a Mary Joyce quando ele quiser. Ele não vai enfrentar os perigos do Novo Mundo. E o Oda no último SBS ele confirmou, falando: a fruta do Chique foi feita pro filme, tá bom? E ela é narrativamente difícil de se lidar dentro da trama. Ah, o Kaido ele consegue voar com o Onigashima. Só que o Oda ele fez questão de colocar lá que o poder do Kaido vai se esgotando enquanto ele carrega a ilha. Enquanto a fruta do Chique, até onde a gente sabe, até onde a gente já viu, os frutos paramécios não esgotam o poder, né? Então é complicado. Ele vai tocar o negócio, vai ficar flutuando ali. Ele não vai ter gasto nenhum de energia. Transportar os chapéus de palha para a guerra final é um uso moderado. Eu acho muito interessante. Ainda geraria algumas perguntas, né? Mas acaba sendo um pouquinho mais legal, interessante. Talvez, sei lá, tenha um tempo que ele possa deixar aquelas coisas flutuando, não seja infinito. Coloca um. Igual a Bonnie, né? Que a Bonnie tem um timezinho, passa um tempo, as pessoas voltam ao normal, independente da idade. Que tinha também essa dúvida no poder da Bonnie, lembra? Tinha um tempo de uso. Não é que gasta energia, mas pelo menos tem um tempo. Se o Oda colocar que a levitação dele tem um tempo, aí pode ficar um pouco mais moderado. Será que vamos ter todos os piratas contra o governo mundial? O Chique aceitaria se unir ao Luffy nesse ponto da trama? É um pouco complicado. Mas mesmo assim, eu acho que se torna o uso moderado caso o Oda decida colocar ele no final da série aparecendo, né? Fazendo uma aparição. Mas como o Oda ele tá vindo muito para esse ponto agora da nova era dos piratas, a era atual, todos esses. Não sei se o Chique caberia muito bem aqui, porque os figurões já estão. Foi Garp, já foi Roger, foi Barba Branca. Chique caberia? Talvez. Talvez por um fanservicezinho. Enigma 4361. Com o arco de Egghead se estendendo por mais de um ano, com eventos que mudaram o mundo de One Piece, você acha que Ubi pode ser um arco mais curto e focado sobre falar mais do século perdido de Joy Boy? Olha, Egghead eu achei bem dinâmico, né? Eu achei que foi um dos arcos mais perfeitinho, escrito pelo Oda, na questão de dinamismo. Não foi como o Wano, que teve um final acelerado, e onde deixei um pouco das minhas críticas durante todo o arco. É um dos meus arcos favoritos, mas o final do Wano acelerou. Eu acho que muito por conta do filme Red, do Shanks, que o Oda queria colocar o Shanks aparecendo ali para divulgar o filme da filha dele. Um nepotismo ali no mundo de One Piece. Egghead correu bem. É um dos arcos mais legais, mais divertidos. Tenho minhas críticas pessoais. Principalmente no desenvolvimento do Dr. Vegapunk, eu acho que foi um personagem desperdiçado. É legal, os satélites, mas o Oda lhe disse que quando um certo cientista aparecesse, a gente ia ter todas as respostas. E no final tivemos a mensagem do Vegapunk, que acabou sendo redundante para nós. Já sabemos tudo aquilo. Já sabemos que o Roger era um D. Entendeu? O mundo em si, tendo essa visão agora e descobrindo essas coisas, foi legal. Mas no fim das contas, o Vegapunk. Ele acabou sendo um personagem que não foi tão bem desenvolvido, na minha humilde opinião. Poderia ser muito mais aproveitado. Não tivemos nenhum diálogo do Frank com o Vegapunk. Pô, o Frank se inspirou em vários experimentos do Dr. Vegapunk e nada. Tudo bem que tem a Lilith aí, em Elba, eles possam ter esse diálogo, corrigir isso. Então acho que o pecado de Egghead está no desenvolvimento do Dr. Vegapunk, tá bom? Tem muita pergunta que ficou no ar, essa coisa da
moralidade dele, da York, de por que fazer esses aspectos com ganância, com raiva. Foi um arco que durou um pouco mais de um ano. E não acho que Elbeth vai ser um arco tão longo quanto o ano, quanto o Dressrosa, que foi um arco que quase dois, três anos aí rodando. É um arco que pode durar de um a um ano e meio, porque a gente tem muita coisa para descobrir agora e muita coisa afunila. Então você tem o Hara, você tem o Sal, você tem a Nami, que conecta bastante agora com as coisas de Birka, o Uroji, né? Já trouxe uns vídeos falando sobre isso. O próprio Soap, o desenvolvimento de personagem dele. Não vou nem falar isso daí, porque sempre que a gente chega numa ilha e fala, não, agora é a vez do fulano, né? Chegou em um ano, agora é a vez do Zoro. O que aconteceu? Usou ilícitos, encontrou a morte. Ah, chegou o Egghead, a vez do Frank. Pô, não tivemos um diálogo do cara. Ah, chegou a Miyoba, foi a vez do Soap. Calma lá, segura aí, segura ansiedade. Mas eu acho que é um arco que tem muita resposta, muito mais do que Egghead. Vai ser muito mais revelador pelo fato do Deus Sol ser citado nesse momento ali agora. Porque quando a outra citação de Deus Sol acontece há 400 anos atrás lá no Povo do Céu, né? Nesse tempo atual, os gigantes foram os únicos que citaram sobre o Deus Sol, sobre Nika. Então eles adoram essa divindade e eu acho que a gente vai ter muitas e muitas respostas vindo lá, inclusive as que o Vegapunk não nos deu. Eu não acho que vai ser um arco mais curto que Egghead não. Eu acho que vai ser um pouquinho mais longo, porque deve entrar um antagonista, a coisa do Loki, desenvolvimento do Shanks. Muita resposta deve aparecer aqui agora nesse arco, que eu acho que vai ser um dos melhores da série. Michael Pro Hunter, ele viu o vídeo que eu fiz sobre o final de Boku no Hero, e ele voltou uns anos atrás e reviu um vídeo que eu fiz sobre Blade, a Lâmina do Imortal. Tanto o fim do mangá quanto o fim do anime foram demais. Mangás de curta duração me parecem ter mais chance de ter finais mais satisfatórios. Isso é verdade, tá bom? Quanto mais longo uma série se torna, mas o final tende a ser ok ou insatisfatório. Por que isso, galera? Porque que basicamente no Shonen, né, que é onde a gente acha mais esse problema, temos séries tão amadas que tem um final que às vezes é ok, é ruim, é insatisfatório. Eu posso citar várias séries aqui que eu sei que alguma vai cair pra você, né? Naruto, Bleach, The Promised Neverland, agora Boku no Hero. Qual que é o único que não tem esse problema? Fullmetal. Fullmetal é perfeitinho, né? Fullmetal é legal pra caramba. Mas não é uma série tão longa, tá vendo? É uma série mais curta. Por que isso acontece, galera? Eu vi uma entrevista uma vez dos criadores da série How I Met Your Mother. Conhecem essa série, né? Super famosa. E eles disseram que eles tinham planejado as temporadas e o final já, desde o começo. E eu acho que os autores de mangá também já têm o finalzinho pensado, né? E eles disseram uma coisa muito curiosa. Eles tinham um final programado, mas a produtora queria mais e mais temporadas. Então eles acabaram aumentando as temporadas. E quando eles chegaram para fazer a última, o final que eles tinham planejado não servia mais. Isso acontece muito nos shonens. Porque shonen, principalmente, trabalha muito com hype. Então você sempre tem aquela progressão. Esse personagem é forte, mas vem o mais forte, vem o mais forte, vem o mais forte, vem o mais forte. E vai estendendo tanto, às vezes por conta de dinheiro e números. E a editora quer que os mangakas estendam tanto isso. E acaba esgotando mentalmente os caras de ideias. Que às vezes eles chegam lá e falam, pô, o final que eu planejei não cabe mais aqui, não serve mais. E aí acaba tendo esse finalzinho mais agridoce. O One Piece vai ter esse problema? Eu confio no Oda, eu acho que não vai ter não. O Oda, ele sabe fazer encerramentos de arcos, ele sabe dar uma romantizada em cenas. Ele sabe trabalhar um pouquinho mais. Mesmo com toda essa progressão de hype que a série tenta manter. A gente tá quase 30 anos e sempre mantendo uma excelência em cada arco. Podem não ser os melhores do mundo ou os mais bem desenvolvidos, mas sempre tem aqueles capítulos que arrancam o fôlego dos fãs. Então eu acho que no final ele vai conseguir fazer uma coisa interessante. Qual o problema? O que pode estragar One Piece? E inclusive é o que estraga muitos shonens dessas séries mais longas. Deixar esse final, que ele é super... não é tão interessante, não explica tudo, não mostra aquele ship que você queria ver, aquele casal desde o começo não tá junto, ou não explica o que aconteceu com tal personagem. Eles deixam aberto pra quê? Ou pra lançar um filme, dinheiro, ou pra fazer uma continuação. Esse é o grande problema dos shonens, e por isso que tantas séries têm um final que é insatisfatório. Quanto mais curta a série, maior a chance de você ter um final bom, tá bom? Marley Sonzinho, por que existem tantas teorias de Emu ser mulher? Bom, tem duas coisas. Primeiro, mãe do Luffy. Qualquer figura que aparece misteriosa é a mãe do Luffy. Mas tá muito atrelado também a silhueta de Emu Sama ser uma coisa mais suavizada, né? Não ter ombros largos, não ser... aquela figura que você fala, pô, isso aqui é
cara, na silhueta ele tá tipo um Kaido Capenga, lembra do Kaido Capenga? Não, é uma silhueta mais suavizada. Então acabou se tendo a ideia de que parecia uma rainha ali, né? Aquela coisa mais a rainha amada, a Branca de Neve, bem parecida, né? As pessoas pegaram esse conceito da silhueta ser mais... Não dá pra confiar em silhueta, lembre-se disso. Mas foi daí que surgiu. Porém, já temos uma confirmação no mangá de que Imu, pelo menos o original, é um homem. Quando Ivankov vai falar sobre Imu Nerona no livro lá, ele usa o termo dos dragões celestiais usado para homens. Tá bom? Então você tem uma diversificação quando são Charles e quando você tem a irmã dele lá, eles usam outro termo. Para Imu tava com um termo usado para homens. Então, porém, pode ser o corpo da Lily ainda, não dá para descartar, né? E aí entra a coisa da silhueta. Mas Imu original deveria, em tese, ser um homem. A gente não sabe o que está debaixo do pano atualmente. E é por isso que surgiu essas teorias. Mãe do Luffy, todo mundo quer achar. E a silhueta, que é um pouco mais suavizada. Rebeca Luiza, você acha que o Shanks vai encontrar com Luffy em Elbaf? Ou no final do anime? Porque o Shanks fez Luffy prometer que entregaria o chapéu para ele quando ele se encontrasse novamente. Isso não daria a entender que seria o final da obra? Não acho que o Shanks vai encontrar o Luffy em Elbaf. Porque a jornada é o Luffy indo encontrar o Shanks. Porque o Shanks não vem resgatar o Luffy? Porque o Shanks não faz isso com o Luffy? Porque não é isso que foi prometido desde o começo. O Luffy está indo em direção ao Ruivo. Aonde eles vão se encontrar? Em Elbaf? É um ótimo local. Afinal, parece ser um território do Shanks. Mas eu acho que vai ser na última ilha que mostra um Log Pose, a ilha de Lodestar, onde tem aquele poneglyph que o Roger viu há 39 anos atrás e falou: olha, tem mais uma ilha, vamos começar a jornada novamente. Então seria muito legal se o Luffy e o Shanks se encontrassem nessa ilha, tivessem um confronto, aquele clash de haki que divide os céus, sem encostar, Shanks com o grifão, Luffy com a sandália, né, a chinelona dele, repetindo a cena do Barba Branca e do Roger. Depois do encontro amigável, o Luffy tenta devolver o chapéu para Shanks e ele fala: não, pode ficar com você, ele é seu. O chapéu é a chave para fazer o tesouro One Piece funcionar. Você vai desatar os nós do chapéu, vai dissolver ele. E com isso vai liberar o haki para abrir o baú do tesouro One Piece. Ó, que legal, né? Mas eu não acho que em Elbaf vai acontecer, tá? A não ser que o Shanks esteja por lá. Mas é aquela velha história, lembra? Não é o Shanks que vai encontrar o Luffy, é o Luffy que vai encontrar ele. E Elbaf parece ser a última parada pro Luffy encontrar ele. Se não for agora, com certeza em Lodestar. Brunão Cristóvão, no arco dos Homens Peixes, parece que os Reis do Mar estão conversando e falando sobre a missão deles, que é passada de geração em geração. Será que é isso mesmo? Eles vivem por 800 anos? Eu acho que eles não vivem por 800 anos. Apesar que Zunisha tem uma longevidade, né? Tem mais de 1000 anos, Zunisha. Pode ser que os Reis do Mar também tenham, mas eu acho que eles não chegam a ter esse mesmo tipo de longevidade que o colossal elefante. Eles devem viver mais tempo, mas não 800. Então eles vão passando ali a profecia entre eles, cada um passando para sua próxima geração, para os seus filhotes, nos seus ninhos, no Calm Belt. Agora, ponto curioso é, o que que eles dizem ali, né? Qual que é a missão deles? Puxar Noa com as correntes. Só que lembram que Noa foi danificada? E tem uma fala que eu acho muito curiosa que eles falam: a arca foi danificada, vamos precisar da ajuda deles. Quem são eles que os Reis do Mar se referenciam aqui? Pelo tamanho colossal de Noa, eu acho que essa arca foi feita em uma ajuda mútua dos Homens Peixes com os gigantes. Foi dito ali que a arca foi feita pelo povo dos Homens Peixes, mas se você for ver o tamanho da arca, né, faz muito sentido que os gigantes talvez tenham ajudado. E eles aqui que os Reis do Mar falam pode ser os próprios gigantes. Imagine agora o Luffy chegando em Elbaf e ele vai em algum cais, no porto, e se depara com a arca Noa sendo arrumada pelos gigantes. Eu acho que isso vai acontecer. E lembre-se, você viu aqui primeiro. Vai ter uma ajuda dos gigantes. Sabemos que eles têm carpinteiros renomados, né? Fizeram um Red Force do Shanks com toda certeza, já que o navio do Shanks é um Drakkar inspirado no navio Viking. E também o navio dos gigantes guerreiros, ele também segue o formatinho de um Drakkar. Então ele já tem o conhecimento de fazer esses navios colossais. A própria Yggdrasil pode ser uma árvore Adão. Então eles vão arrumar Noa com a árvore Adão. Seria interessante, né? Acho que vai ser mais ou menos nessa linha aí. Vamos lá, pergunta do Paulo Vitor 2003. Tinha essa teoria do Joy Boy ser o Luffy que viajou ao passado. Só que com o recente capítulo que lançou, acho que essa teoria não funciona mais, visto que Joy Boy tem uma perna de pau e um braço mecânico, pelo que parece. Então acho que não bate. O que me diz? Vamos lá. Não dá pra confiar em silhueta, tá bom? Dá pra saber se realmente tem uma perna de pau ou um gancho na mão, que é bem legal. Tapa-olho vai ter. Mas isso não invalidaria uma viagem do tempo do Luffy que vivia em um loop. Por quê? Ele volta agora, do jeito que ele tá, luta lá no século perdido, perde o braço, né?
vai até morrer. Ele morre, renasce, então ele fica fazendo esse looping, tá bom? Não é que ele volta no tempo, depois vai pro presente, não. Aí você cria paradoxos. Luffy, a teoria é essa, pelo menos é a que eu criei, né? Ele volta no passado, vive o século perdido como Joy Boy, cria as lendas e morre. Aí ele renasce, morre, nasce e morre, tentando sempre modificar alguma coisa no presente que possa fazer com que o loop seja quebrado, tá bom? Viagem no tempo de voltar ao passado e ir pro futuro, aí é complicado porque gera alguns paradoxos, né? Que precisam ser explicadinhos. Mas vamos lá, o fato dele ter, de Joy Boy, ter uma perna de pau e um gancho invalidaria ser o Luffy? Como eu disse, não. Mas o que, que quebra essa teoria do Joy Boy ser o Luffy? O Emmett. Luffy quando diz, eu sou o Monkey D. Luffy, vou ser o rei dos piratas. O que, que o Emmett reconhece? O D. Ele não reconhece o Monkey. Ou seja, tudo indica que Joy Boy nem mesmo era um ancestral Monkey do Luffy. Ele só reconhece o D. Então acaba quebrando um pouco a teoria. Eu vou ser sincero pra vocês. Não sou fã de coisas com viagens no tempo envolvendo os chapéus de palha. Eu acho que com a Toque foi perfeitinho. Vai só pro futuro. Acabou. Não gera pergunta, não gera dúvida, né? Não dá pra descartar? Não dá. Eu não sou muito fã. Mas a gente sempre tenta trazer algumas ideias que parecem pelo menos legais. Aqui acaba quebrando. O fato do Emmett não reconhecer o Monkey no nome do Luffy, que seria o Joy Boy do passado. E aí olha que interessante. Eu vi uma teoria que eu achei muito legal. De que o Joy Boy poderia ser, na verdade, um Portigas. Aí você pega o Roger, que se casou com a Portigas de Rouge e teve o Ace. Aí lembram da teoria que a gente sempre fala aqui? Por que o Shanks ficou um ano inteiro na vila do Luffy? Quem que ele estava procurando? Né? A teoria que eu trouxe para vocês aqui é que ele estava procurando o filho do Roger. Ele não sabia que era o Ace, nem como ele era. Mas ele sabia que existia um filho do Roger. Que inclusive disse, meu filho vai ser rei dos piratas. Então ele estava procurando e tudo indicava que o Ace deveria ser o Joy Boy dessa era. Olha que coisa magnífica. Então se o Joy Boy de 800 anos atrás for um Portigas de Binks. Binks é legal, né? Portigas de Binks. O Roger chegou na última ilha. Ah, então o Joy Boy se chamava Portigas de Binks. Pera aí. Já tem um caso aqui com a Portigas de Rouge. Ela é uma descendente direta dessa figura lendária. Então, obviamente que eu vou ter um filho com ela. E por isso que meu filho vai ser o próximo rei dos piratas. Ace tinha tudo para ser o Joy Boy dessa era. Shanks estava procurando ele para entregar a fruta de Nika. O chapéu de palha. Ele tinha o nome do Joy Boy original. Mas acabou morrendo. Ou, aliás, a fruta acabou escolhendo o Luffy. E isso aqui, galera, ganha muito mais poder nas palavras finais do Barba Branca. Lembra que eles falam, algum dia alguém vai herdar a vontade do Ace? Sempre achamos que era o Sabo com a fruta Mera Mera, né? Mas e se não for? E se for a vontade de Joy Boy que o Luffy acabou herdando aqui agora? Legal pra caramba, né? Eu acho legal pra caramba isso aí. Joy Boy se chamaram Portigas de alguma coisa. A Rouge ser uma descendente direta. E o Roger por isso que teve um filho com ela. Porque sabia que o Ace seria o Joy Boy que o mundo estava esperando. Porém, ele morreu. Joy Boy dessa era está morto. E temos Luffy agora cumprindo a promessa e herdando a sua vontade. Interessante pra caramba isso aí, né? E é isso. Bastante pergunta respondida? Ou poucas? Poucas, né? Então manda mais. Deixa sua perguntinha aí, ó. Clica, deixa sua pergunta. Aproveita e me segue lá no Instagram. Se gostou dessas ideias do vídeo, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistirem. Fui.